superou minhas expectativas. Eu usei aparelho na minha infância e eu sempre senti que aquele tratamento ficou incompleto, assim, não tinha se resolvido totalmente a questão estética dos dentes, né? Tô bem feliz com o processo, ansioso agora para terminar, colocar as lentes. E eu acho que agora vai ficar com os dentes como eu quero. Eu tô muito impressionado com o resultado final, achei que ficou muito natural. Eu tinha alguns receios no processo, mas eu fui vencendo os medos, assim, e com o acompanhamento também, fui vendo que podia ficar muito legal. O mock-up, eu já tinha sentido isso, e agora eu tô muito satisfeito. Assim, eu acho que é uma conclusão de um processo que começou lá na infância, quando eu coloquei aparelho, e que tá terminando agora, eu com 34 anos. Faz parte de um momento de resgate de autoestima também. É muito bem, muito bom se olhar no espelho e se gostar, e gostar dos dentes, e gostar do sorriso. É uma coisa muito importante para mim, profissionalmente também, pessoalmente. Então eu tô muito satisfeito e vou sair sorrindo por aí.